A Escola Miguel Nunes Rebelo está promovendo uma palestra com o poeta, escritor e jornalista Fabrício Carpinejar. O evento será no dia 21 de julho, a partir das 20 horas, no Clube Náutico Tapense. Segundo informações da diretora da escola, a palestra terá como tema abordar a confiança e o senso de humor como forma de melhorar os relacionamentos no ambiente de trabalho. Os ingressos estão à venda na escola pelo valor de R$ 25.